Pessoal, muito bom dia a todos, chegando com mais um vídeo para o canal. 7 horas 25 minutos, horário de Brasília. 6 horas 25 minutos, horário do Mato Grosso, 18 graus, meu povo. Estamos chegando em Sorriso. Estamos chegando aqui na cidade de Sorriso, pessoal. Hoje, quinta-feira, 15 de agosto de 2024. Não é? Manhã de quinta-feira. Tá na hora da gente parar para tomar um cafezinho aqui em Sorriso, para uns postos aqui na frente que a gente vai parar, tomar um café. Depois a gente continuar. Ontem eu mencionei um vídeo aí Santa Cecília, né, pessoal? É Santa Helena. Ah, tava vendo no Google depois. É Santa Helena. Eu conheço essa BR aqui até Santa Helena. Foi onde eu salvei a sucuri, não. A jiboia, onde eu tirei a jiboia da pista. Foi nessa rodovia aqui, pessoal. Lá próximo de Santa Helena. Eu tinha dito Santa Cecília, mas não é Santa Cecília, tá? Santa Helena. Posto Aldo Locatelli. Eu já pernoitei nesse Aldo Locatelli aqui. Bem-vindo a Sorriso. Aí a 400 quilômetros de Alta Floresta. Van de Sorriso, pessoal, ali é a nossa dianteira, a Van de Sorriso. Às 7 horas 30 minutos, horário de Brasília, 6 horas 30 minutos, horário do Mato Grosso, passando por Sorriso. A temperatura está subindo em 19 graus, está em 19 graus a temperatura aqui de Sorriso. BR-163, km 749, pessoal.
perímetro urbano de Sorriso. Supermercados Del Moro. Atenção, radar fixo, limite 50. Tá chamando nos olhos. Canaã do Norte, siga em frente, retorno para as esquerdas. Finalizando a passagem por Sorriso.
aí, parar, tomar um café. Responder. Eita, caiu aqui o meu ventilador. Espero que não tenha quebrado. Sinop 63, Itaúba 178, Peixoto de Azevedo 271 km. Ipiranga do Norte, Itanhanguá, saída aqui, ó, para a esquerda. É isso aí, pessoal. Sorriso já vai ficando no retrovisor. Estamos no KM760, BR-163.
Chegando aí numa praça de pedágio, pessoal. Automóvel 940, comercial por eixo 940, motocicleta 470. Que absurdo, hein? Pagar um absurdo desse numa rodovia simples. Tá certo que estão vindo aí duplicando, né? Mas é muito caro pagar um valor desse para uma moto. Muito caro. R$4,70 para moto é um absurdo. Chegando no município de Vera, pessoal. Vera e Feliz Natal. Feliz Natal. É o nome do lugar. Feliz Natal. Sinop 33 km, Itajuba 149, Peixoto de Azevedo 242 km. Horário de Brasília, 7h03, horário do Mato Grosso, temperatura 20 graus. KM815 chegando em Sinop, pessoal. Posto Conquista. São Roque. Vamos ver esse posto. Eu vou dar uma parada para tomar um café nele aqui. Às 8h26, horário de Brasília. 7h26, horário do Mato Grosso. Chegando em Sinop. Bem-vindo a Sinop, meu povo.
Cristo. Próximo. Só fica catando soja que cai na beira da rodovia. Eles juntam, peneira tudo e separa as pedras da soja. Aqui está na casa dos 24 graus, pessoal. Perímetro urbano de Sinop. Restaurante tem aqui, gente. Atenção, radar fixo, limite 40. Não tem mesmo, não tem conveniência. Ficar
café em conveniência é muito caro. Por isso que eu não vim ontem, pessoal. Parei lá em Lucas. Porque essa região pra cá é ruim de posto bom, viu? O único é o Aldo lá em Sorriso. Mas pelo horário que eu ia chegar, ia estar lotado já também. Estamos passando por Sinop, pessoal. Direcionado e indicado à Alta Floresta, meu povo. Alta Floresta, nunca fui lá, pessoal. Ah, tem uma JBS aqui, ó. Sinop. Já começou a palhaçada aí desse sensor de fadiga.
318 quilômetros de Alta Floresta, pessoal. Previsão de chegada lá no horário de Brasília, 11h52. Para carro, né? O caminhão pode colocar um pouquinho mais, pode colocar umas 13 horas mais ou menos. Treze para 14 horas. BR-163, Sorriso, Mato Grosso. Sorriso não, Sinop, Mato Grosso, Sinop. Carmen a 1 quilômetro. Atenção, radar fixo, limite 60.
pista. Achei que dava pra ir e acabou a pista. Retorno e aeroporto para as direita. Eu não sabia que Sinop era grande assim, não. Passei uma vez aqui, mas não sabia disso não, nem lembrava, olha só. Atenção, radar fixo, limite 60. Matupá 198, divisa Mato Grosso com Pará 295. Horário de Brasília, 7 horas 48 minutos, horário do Mato Grosso, 27 graus a temperatura, passando por Sinop. Aqui o atacadão de Sinop aqui. Ali para trás a gente passou no açaí de Sinop. KM 838 BR163, Sinop, Mato Grosso.
um posto aí, ó. Na placa ali, 500 metros. Aqui na saída de Sinop. João Pedro Moreira de Carvalho e depois vire à esquerda. Em 100 metros, curva suave à esquerda na rua João Pedro Moreira de Carvalho. Curva suave à esquerda na rua João Pedro Moreira de Carvalho e depois vire à direita na BR-163. Aqui tem um restaurante, pessoal. Vamos parar aqui pra gente tomar um café. E vamos encerrando também esse vídeo por aqui, pessoal. Agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. E até o próximo vídeo, meu povo.